Londrina e Coritiba, Paranaense sub-18, jogo decisivo no VGD, semifinal. Jogadas e gols só no segundo tempo. Aqui Quirino quase marca. Wendel cobra falta e Vitor faz grande defesa, evitando a marcação do gol do Londrina. Confira. Cruzamento da direita, agora é Kaique, que obriga ao goleiro Vitor fazer defesa espetacular. E aí sai o primeiro gol do jogo, tabelinha Gustavo Denner. Gustavo, por último, tocando no canto direito do goleiro Igor. 1 a 0, Coritiba. De novo, a tabelinha entre Gustavo e Denner. Gustavo recebe na entrada da área e fuzila o goleiro Igor. 1 a 0, Coxa. Kaique é derrubado dentro da área, pênalti a favor do Londrina. De novo, marca da Cal. Wendel vai para a cobrança e o goleiro Vitor defende. Fica se lamentando o lateral Wendel. Agora é a vez de Marcondes cometer pênalti a favor do Coritiba. E o Denner não perdoa. Canto direito. E muita festa alviverde no estádio VGD. Gol de Denner. E aí começa um princípio de confusão, mas ficou só nisso. Final 2 a 0 Coritiba. O Coritiba decide o título contra o Atlético Paranaense.